Aí, ó, nós estamos aqui no Pegas Suite Hotel e aqui é a área onde eles servem o café da manhã. Olha que bonitinho, cara. E aqui, ó, são as variedades de coisas que a gente pode comer no café da manhã. Ó. Então temos queijinho, mais queijinhos, saladinha, os pãezinhos tradicionais. Olha aí, ó. Ovos Menemen pra gente também, tudo aqui no Pegas Hotel. Olha o meu pratinho, uma variedade grande de queijos, ó. Pãozinho, azeitona, tem até um bombom meio perdido aqui que eu fiquei com vontade de pegar pra provar, que tava lá dando bobeira. As geleinhas, o da Clarinha é um pratinho mais comportado. Diferença, hein, Clara? Você quer dizer que eu posso voltar pra minha mãe? É verdade, tem isso. Por isso que eu pus pouca coisa no meu, porque eu sei que eu vou voltar lá pra pegar mais. Vamos sair aqui por essa região da cidade para conhecer um pouquinho aqui a área, né? Um reconhecimento local. É uma cidade pequena, como ele nos disse, o Timor. Ele disse que aqui tem pouco mais de 10 mil habitantes. Ele disse que Goreme, que é a cidade mais turística aqui da Capadócia, tem 2 mil habitantes, porque a maioria do que tem lá de construção é hotel. E aqui é onde a galera vive. Aqui é onde os moradores vivem de verdade, as pessoas que trabalham lá nesses hotéis, nas lojas, eles moram aqui. Aí eles vão daqui pra lá, porque muito provavelmente o custo de vida aqui deve ser bem mais barato que lá, que é tão turístico. Ele falou que o centro dessa cidade a gente consegue explorar em 3 ou 5 minutos de caminhada. Falou, ele disse no carro. Tá bem frio, né, Clara? Muito frio. Capadócia, com sua paisagem maravilhosa e muitos monumentos rupestres, é, em sua maior parte, uma área rural, e Urgup está bem no coração dessa região turca. Com uma população de cerca de 10 mil habitantes, o vilarejo administra todas as comodidades de uma pequena cidade. Urgup já teve vários nomes ao longo de sua história por abrigar muitas civilizações. A cidade já foi chamada de Aciana e Hagios Procópios durante o período bizantino, Bashissar durante o período Seljúcida, Império Islâmico Sunita Medieval, e Castelo de Burgut durante o período do Império Otomano. E desde os primeiros anos da República Turca, essa cidade então é chamada de Urgup. Atualmente, a vida aqui é menos agitada do que era centenas de anos atrás, e as duas maiores indústrias da cidade hoje são o turismo e a viticultura. Como toda cidade pequena, as opções aqui são limitadas, né, de coisa para se fazer. Não vai ser, eu acho que, muito diferente de Goreme, não, que a gente vai depois, mas ó, essas cavernas, cara. Thank you.
mesquita. Ah, é aqui, ó. Acho que é aqui, claro. As lojinhas de souvenir. Hã? Ó, souvenirs. E aqui, pelo jeito, a gente caminha para chegar na viewpoint, no mirante. Tá só um pouquinho frio, ó. Mais lojinha de souvenir. Pouco turista aqui, né, Clara? Será que é porque hoje é uma quarta-feira? Sim, muita neve no chão ainda. Que bonito, né? Achou um gatinho aí, né? Tinha visto. Ó. Eles são ariscos. Dois lugares só pra entrar. Aqui ou aqui? Eu acho que é aqui, tá vindo gente, ó. Ah. Mas eu quero ir nesse aqui primeiro. Ah, é um restaurante, claro. Muito louco, né? Uma cidade em volta dessas pedras, que também são casas. É o que o Timur tava falando pra gente. É um museu a céu aberto, cara, a Capadócia inteira. Agora a gente vai entrar pro que realmente a gente tinha que ter entrado da primeira vez, que é esse daqui, ó. Wish Hill. Vamos lá. É, umas galinhas ali, ó. Eu acho que é de algum restaurante aqui. Tem pomba. Eles têm pomba. As pombinhas aqui, tadinha. Oi, frangão. Olha isso aqui. Que bonito.
Seu bonitão. Olha que bonito. Você que achava que na Capadócia só tinha aquelas casinhas nas pedras, igual lá em Gorem, aí ó, uma cidade. Ah, aqui tem tipo uma sorveteria, cafeteria, lugar que vende chá também. A gente voltou aqui para a rua principal. É tudo muito perto, tudo muito fácil. A gente achou que a gente ia demorar para chegar lá em cima, mas não, foi rapidinho, é lá que a gente estava, lá que é o mirante. Agora a gente está procurando um restaurante para comer. Então vamos ver se a gente acha um lugar legal para comer uma comidinha tradicional. A cidade está bem vazia, cara. A gente foi em uns dois restaurantes que a gente tinha anotado o nome para a gente poder comer, tá fechado. Então a gente não sabe, é uma cidade pequena. A gente vai continuar procurando, a gente está tentando fugir de alguma coisa muito turística. Se bem que aqui não tem tanto lugar turístico. Por ser uma cidade muito pequena, às vezes o local turístico acaba sendo o bom, sabe? Olha o cachorrinho, tapete vermelho. Aqui é a praça principal, ó, da cidade. A gente tentou achar algum outro lugar aqui perto que sirva o que a gente quer comer, porque a gente quer comer um prato específico que tem aqui nessa região. Mas parece que hoje, por ser uma quarta-feira, muitos não estão abertos, muitos lugares que vendem esse prato não estão abertos. Eu acho que a gente vai ter que acabar indo nesse lugar aqui, ó, que chama Sucrogulares Café e Restaurante. Fica lá no alto, a gente consegue ver que tem bastante gente daqui de fora, então eu acredito que lá deva ter alguma coisa para saciar a nossa fome. Chegamos no restaurante, olha só, a gente tem uma vista bonita aqui da cidade. Clarinha vai mostrar pra você. Ó. E pelo horário, foi um dos únicos lugares que tá aberto e que tá com gente comendo, porque tá muito cedo pra ser um jantar. São 4:30 da tarde agora. Então a gente não encontrou o prato que a gente estava buscando, porém encontramos outras opções. Eu vou mostrar para você o que, que a gente pediu agora. Nós pedimos um Nomad Kebab, que são pedaços marinados de entrecotes, berinjela grelhada, tomate grelhado,
pimenta verde e num pão. Isso daqui, Nomad Kebab, nos saiu por 85 Turkish Lira. Pedimos também um Shish Veal Kebab. Tivemos uma reviravolta aqui. Eu acho que o garçom viu que a gente estava buscando esse prato típico. Ele veio aqui e trouxe um outro cardápio pra gente. E nesse cardápio tinha esse prato. É porque quando a gente pesquisou aqui na cidade, ele estava com outro nome, o nome de Taste Kebab, que é um prato típico da Capadócia. Só que aqui, nesse lugar, eles chamam de Clay Kebab, e a gente não sabia disso. Então nós pedimos um Nomad Kebab, que é o com berinjela que eu falei para vocês, e pedimos também isso daqui, ó, que é o Clay Kebab, também conhecido como Taste Kebab, que é uma carne de kebab cozida dentro de um vaso de barro. Então eles vão cozinhar a carne dentro do jarro de barro e depois eles quebram esse jarro aqui na nossa frente e colocam a carne suculenta que está dentro do vaso no nosso prato. Então pedimos um desse daqui também para provar. Esse prato do vaso custa 85 Turkish Lira nesse lugar. E o prato que a Clarinha pediu, que é o Nomad Kebab, também custa 85 Turkish Liras. Então são duas variações de kebabs aí que a gente vai provar. Uma é famosa aqui na Capadócia, uma criação deles aqui, originário daqui. E claro, nós estamos tomando a nossa típica bebida turca que a gente viciou, o famoso ayran, que é aquele iogurte misturado com água e sal. A galera bebe muito isso com comida aqui na Turquia. Você já viu a gente tomando isso antes nos vídeos anteriores. Se você não viu, clica no cards que está aparecendo aqui agora, que tem um vídeo especial da gente provando comida tradicional turca e bebendo ayran. Esse daqui, ó, é industrializado. O que a gente tomou no outro restaurante antes, lá em Istambul, era preparado lá, feito lá. Mas esse daqui também é bom. Vieram aí, ó, uns pãezinhos de acompanhamento e uns molhinhos aqui, ó. Enquanto os pratos principais não chegam, a gente vai forrando o estômago desse jeito. Thank you. O cheirinho tá muito bom. Deixa eu ver o seu. Muito bom, hein? Esse é o Nomad Kebab. Bem bonito, bem apresentável. O meu também parece que tá bem gostoso. Qual será que vai estar melhor? Quente eu sei que tá, porque a fumaça tá vindo aqui no rosto. E o cheirinho tá muito, mas muito gostoso. Então vamos provar a carne. Carne de vitela. Cozida dentro do vasinho de barro. Vamos ver se ela tá saborosa com esse molhinho. Ela desmancha na boca. Desmancha. Delicioso. Muito, mas muito, muito, muito bom. Super aprovado esse prato típico aqui da Capadócia, que chama Clay Kebab, ou como eles chamam de, também, né, tem um segundo nome, Taste Kebab. Muito bom. Vem com arrozinho, ó, o arrozinho vem com aqueles pilaf, que é aqueles macarrãozinhos também, mas a carne é muito suculenta e muito gostosa. Bem temperadinho, não é apimentado, não tem nada sobrecarregando aqui o sabor da carne. Muito, muito, muito bom. Agora eu vou provar o Nomad Kebab, que é o que a Clarinha pediu. Você vê aqui, ó, as tiras da carne também tá bem cheiroso, parece que tem mais tempero que o meu. Ele é temperado diferente. Muito bom também, Clarinha. Muito gostoso. O que é isso aqui? Ah, isso aqui é um pedacinho de pão, né?
Você vê que ele foi feito na manteiga, ó, pela gordura que você vê em volta. Tem um gostinho de azeite, um gostinho de manteiga. E é um pouquinho apimentadinho, mas junto com a carne. Difícil, viu? Saber qual eu gostei mais. Os dois são muito bons. O meu tem menos tempero. A carne é mais macia, é mais suculento, porém é menos temperado. Esse seu, a carne é macia também, mas é mais temperado. Parece que tem mais o sabor da Turquia. Apesar desse prato que eu comi ser um prato feito aqui na Capadócia, criado aqui. E a berinjela? Eu não achei a berinjela. Olha ela aqui. Muito bom. Dois pratos deliciosos. Eu não sei escolher qual é melhor. Não consigo opinar. Os dois são muito bons. Se você vier pra cá, não deixe de provar o Nomad Kebab e o Clay Kebab, também conhecido como Taste Kebab. Pratos tradicionais da Turquia, provados e aprovados pelo seu mochileiro.